πάμε για μια Vira pra cá a bandeira. Vira pra cá a bandeira. Do outro lado. Ah, mas também já está aqui a medida do sol. Não, isso já foi assim. Era para os últimos. Ah, mas como é muito clarinha. Isso é assim. Está aí. Olha a Bruna! Aí já saiu! A filha da p*** quebra cedo! Ai, posso ouvir! Eu acho que tem qualquer coisa preparada, mas... Eu disse ao teu amado, caralho.